Oi, minhas lindas! Tudo bem com vocês, amores? O vídeo de hoje é um tour super completo pela Renner. Mostrei tudo pra vocês. Roupas, calçados, bolsas, muitas opções para as festas de fim de ano. E vou deixar o link de tudo aqui na descrição do vídeo. Olha esse look perfeito para o Réveillon. Gente, que calça linda! Toda no paetê. Os paetês são bem pequenininhos e o fundo é bege. Linda, tem esse fecho, zíper. É pantalona. Tem um caimento maravilhoso. Olha só, estica. Vou colocar o link de todas as peças aí para vocês e os descontos. E olha esse cropped, que elegância! O tecido acetinado tem um brilho bonito, golinha alta e esse decote aqui em formato de gota. Frente única, atrás ele é mais peladinho, ficou perfeito. Olha as costas, gente, só tem essa amarração aqui. A calça está R$ 219,90, muito bonita. Tem uma calça assim parecida na Pernambucanas. Depois vão lá assistir o tour que eu fiz pela Pernambucanas, para vocês verem. No mesmo material da calça também tem um shortinho, para quem prefere. E para as festas de shortinho, olha que lindo, no mesmo paetê, tem bolsinhos laterais. E ele é lindo, R$ 139,90. Tem um elástico aqui na cintura, uma graça. E tem também, gente, um vestido aqui, frente única no paetê. Olha isso, ele tem esse franzido aqui e uma fenda lateral bem grande. Gente, isso aqui no corpo deve ficar um espetáculo, né? Brilha muito. Olha as costas. É pelado aqui atrás. Aqui fica um caimento assim no decote. Gente, que perfeição. Lindo, lindo, lindo. Olha esse vestido branco. Tomara que caia. Que coisa linda. E o detalhe nas costas. Tem esse elastex aqui e o caimento fica mais pelado atrás. E é um midi longo praticamente. Olha isso. Ele é mais aberto embaixo. Muito bonito, muito elegante. R$ 199,90. Um tecido muito bom. É meio acetinado, sabe? E tem um caimento muito bonito. Essa sandalinha dourada. Tá muito fofa, saltinho bloco baixinho. Olha o detalhe aqui na frente. E ela está R$ 119,90. Linda, linda, linda. Vestidinho curto com esse tecido acetinado. Muito bonito, bem curtinho. Decotado, tem esse detalhe. Alcinha bem fininha. Para quem gosta desse estilo. Esse aqui está R$ 119,90. Preço tá bom, né? E ele é bem bonito. Olha o tecido, que lindo. No mesmo tecido acetinado daquele vestido curtinho, também tem esse cropped, bem curtinho, com bojo e alcinha. Bem peladinho, ó. Parece um corset. E as costas dele tem elastex, R$ 89,90. Todo forradinho. E também tem esse outro vestidinho aqui curto, bem decotado, decote V profundo. E aqui embaixo ele é mais tubinho e é bem curtinho. Bem básico, bonito, tem zíper aqui atrás. E ele está a R$ 159,90. E esse conjunto aqui, gente, mini saia branca com pedrinhas, com brilho. Uma gracinha e o blazer para combinar. Lindo para quem gosta, para quem usa. R$ 159,90 essa sainha. Ela tem essas fendinhas aqui na frente. Muito bonita. Toda brilhosa até atrás. E o blazer. Perfeito, um blazer mais alongado. Todo forradinho. Tem ombreira. É estruturado. Não tem botão aqui no punho. E os brilhos é aqui, ó, nessa parte. Que bonito, é só um detalhe, um toquezinho que dá toda uma diferença. Botãozinho encapado,
R$ 259,90. Que perfeição esse blazer, gente. Que perfeição, lindo. Ele é soltinho, não é um tecido duro, sabe? Deve dar um caimento, deve vestir super bem esse blazer. Olha aqui na manequim esse conjunto. Que bonito que ficou, gente, o blazer. Perfeito, né? Com a sainha. Vestido branco midi de alcinha. E olha esse detalhe aqui no decote. Ele tem... Esse aqui é uma manga, será? Eu acho que é uma manga, né? Que bonito. Embaixo ele é bem fluido. Olha só, que lindo, gente. Ele abre um pouco embaixo. Tem um caimento muito elegante. E ele está por R$179,90. Olha o tecido. É no poliéster, todo forradinho. Muito bonito. Tem também esse body. Tomara que caia. Bem profundo aqui o decote. Olha só, branco. Está R$99,99, todo forradinho. Ele é estruturadinho aqui em cima, tá vendo? Deve vestir super bem, ó. Modela bem o corpo. R$99,00. Olha que perfeição, gente. Nesse mesmo paetê tem a calça, tem o short e tem esse blazer cropped. Dá pra fazer aí o conjunto, né? Que paetê lindo! Prata no fundo, begezinho. R$239,90. Ele é estruturadinho, todo forrado. Tem ombreira. Muito bonito. Dá pra usar com esse body aqui por baixo. Ou com esse cropped aqui acetinado. Que vai ficar lindo. Dá pra usar por cima desse vestidinho de alça. Dá pra fazer várias combinações lindas. Olha o vestido tomara que caia, que eu mostrei no início pra vocês. Ele é a comprimento longo mesmo. Fica muito bonito, olha. E as costas dele, gente, como fica? Diferente, né? Tem um corset tomara que caia branco, mais croppedzinho. Olha que gracinha. Pra quem prefere, está R$99,90. Tem mini saia naquele tecido acetinado, bem bonito, rosê. Olha esse franzido aqui da lateral. O brilho, gente, esse tecido é lindo. E ele está por R$79,90 essa sainha. Preço bom, né? Dá pra usar com blazer por cima também. Olha esse cropped aqui, de uma manga só, de que é no lurex. Olha o brilho, que bonito. R$89,90. Ele tem uma manga longa. E esse detalhe aqui na lateral, ele é bem peladinho, né? E essa saia branca. Que linda, gente. Olha esse detalhe. Que dá um caimento, as pontas fica bem bonita. É um branco acetinado. Olha o tecido. Que maravilhoso, fica fluida, solta, muito linda, uma saia midi, R$179,90, maravilhosa. Olha esse conjunto alfaiataria aqui, gente, bermudinha, no linho, branquinha, é um off, né? Muito bonita, olha, ela é mais compridinha, mais soltinha, social. E o blazer no mesmo tecido, lindo, é um blazer mais alongado, é um blazer mais de verão, não é forrado, é no linho, olha os botões, os detalhes, R$ 299,90, lindo, né? Que conjunto elegante, bem fresquinho, maravilhoso, e dá pra usar aí também, se você for passar o Réveillon na praia, fica muito chique. Olha essa camisa branca com detalhe de lese. Que linda. Botões forrados. A manga dela é mais caída. E ela está... Deixa eu ver o valor dela aqui, gente. R$179,90. Muito bonita. Vestidinho verde no linho.
soltinho, ele é mais larguinho, é o modelo dele. Tem babadinho embaixo, é mais curtinho, R$199,90, soltinho. A manga é mais ampla também. Olha que linda. O tecido é uma viscose, um tecido bem bom. E esse verde tá lindo, né? Um verde esperança, para trazer esperança para 2024. Olha essa blusinha, R$119,90, azul. Dá pra fazer o conjunto com esse shortinho, né? Mas ele também tem a blusinha, ó, combinando, R$99. Ah, é diferente a estampa, mas é no cru com esse azul, bem bonito. Bermudinha, soltinha, R$89,90. Olha que linda na viscose. Olha esse conjunto, gente. Uma blusa mais regata com essa calça pantacur na viscose branca. Lindo! Decote V. Ela é básica, né? E linda. Olha o detalhe. Tecido maravilhoso. Tem um forrinho aqui em cima. Soltinha. E essa calça. Olha os detalhes. Aqui no cós, os botões. R$159,90. Bolsos laterais, soltinha, larguinha na perna, muito bonita, olha isso. E ela tem elástico aqui na cintura, linda, né? E essa camisa branca com esses babados aqui, tipo uma renda, linda, R$199,90. Blusa branca, camisa branca nunca é demais, né? Toda no botão. Muito bonita. O conjunto que eu mostrei pra vocês no branco também tem nesse tom de azul. Bem bonito. É um azul elegante, sabe? Não é vibrante, é um azul neutro, muito bonito. E essa blusinha aqui, que graça. Ela é na malha aqui no meio, offzinha. E tem essa manga bufante na trama natural, na viscose, com esse bordado no cru. Lindo, a cara do verão, R$119,90, elegante, básica. E tem também shortinho assim, ó, listrado, bem bonito, mas estilo bermudinha, R$99,90. Nesse tom neutro, né, um bege, lindo. Essa camisa aqui já tem vídeo no provador pra vocês. Eu provei, ele fica lindo. E provei outros vestidos, outras camisas. Vou colocar o link pra vocês, porque tá maravilhoso. Nossa, que verde lindo, gente. É um verde lima. Lindo, lindo, lindo. E ele tem um vestidinho por baixo de alcinha, ó. Pra não ficar transparente, tá vendo? Olha o tecido. Tem uns coqueiros bordados. Coisa mais linda. Manguinha bem solta, bem ampla. Ele é bem solto, bem fluido, tecido leve, que fica bem esvoaçante assim. Todo no botão. Pra quem amamenta é ótimo, né? Soltinho, elegantérrimo, R$239,90. Que lindeza, gente. Nesse mesmo tom de verde também tem camisa assim, social. Olha que bonita, bem diferente, manga longa, R$119,90. E às vezes no site, gente, ainda tá mais barato, tá? Então vou colocar o link de todas as peças aí pra vocês. Olha esse outro vestido verde aqui, que bonito, gente. Um midi quase longo, é um verde musgo mais escuro, com esses bordados de verde lima. Que lindo, a manga bem larga, decotezinho V, e ele é todo soltinho, todo larguinho, tem um babado embaixo na viscose, 100% viscose, tecido maravilhoso, e é fluido, tem um caimento muito bonito, e está R$259,90. Olha as costas dele. Fluido, dá pra você usar ele assim, todo soltinho, que fica lindo. Dá pra colocar um cintinho, usar de rasteirinha, de salto, de várias formas. O conjunto que eu mostrei pra vocês, branco e azul, também tem preto. Pra quem ama um preto, um pretinho, nada básico.
Esse aqui tá lindo. Amarelo. Olha esse vestido amarelo com branco midi, belíssimo. Decote V, manga mais bufante. E ele é soltinho embaixo. Fluido. Gente, que lindo! Cintinho, já vem com cinto. Perfeito. É um amarelo vibrante. R$ 199,90. Decote V, né? Como eu falei pra vocês. Bem fluido. Muito bonito. E olha essa sandalinha de salto. Todo de brilhinho no lorex. R$ 139,90. E dá pra combinar com algumas peças aqui, ó. Tem esse body todo no lurex prata, na malha. Ele fica mais coladinho no corpo. Tem esse decote mais arredondado. Está R$ 119,90. Dá um efeito, né? Essa sandália. E aí dá pra você colocar esse body com essa calça aqui amarela. Gente, vai ficar um escândalo. Olha essa cor. Que lindo. É uma calça mais cenoura. É um amarelo que lembra um verde. Muito bonito. Olha o detalhe aqui do cós. Os botões, que diferente. Linda. Tem bolsos laterais. Bem elegante, elegantérrima. E tem também, gente, para fazer o conjunto, o coletinho. Olha isso. Os mesmos botões, a mesma cor. Todo forradinho. R$ 139,90. Perfeito. Tecido é no poliéster. É um tecido bom, grosso, sabe? Muito bonito. E essa calça, gente, tá um caso à parte, né? Olha esse brilho. Que perfeição. R$ 279,90. Gente, brilha muito. É uma calça reta, mas larguinha na perna. Que diferente. Com esse salto também fica mara. Isso aqui vai ficar toda no brilho. Na mesma estampa daquele vestido que eu mostrei pra vocês, tem essa regatinha soltinha. Eu amei essas cores, essa combinação. Ficou linda. R$ 119,90. Bem fresquinha, decote V. Muito bonita. E na cor daquela calça, tem esse vestidinho soltinho. Que gracinha, mais curtinho. Ele tem essa gola um pouco mais alta, é cavadinho aqui nas laterais. R$ 159,90. Olha o tecido, é um poliéster, mas é bem fluido, muito bonito. Olha a textura, parece um crepezinho, curtinho. Você coloca com saltinho, fica uma graça. Calça branca, belíssima, pantalona. Olha que bonita, gente. Bem elegante. R$ 179,90. E ela tem um detalhe aqui, ó, no cós, ó. Tá vendo esse botão? Que bonito. Pra quem tá procurando uma calça branca. Muito, muito bonita. E ela tem esse detalhe aqui no meio, né? Na perna. Blusinha cinza, brilhosa, soltinha, de manguinha. Muito fofa. Olha que linda. E ela está por R$ 89,90 no poliéster. E ela tem um brilho muito bonito. Bolsas com brilho, com pedras. Olha isso, que coisa mais linda. Muito fofa essa bolsa, gente. Que perfeição. R$ 199,90. Uma gracinha. Cabe o celular. Tem ela pretinha também. Ai, que linda, sério. E tem assim, mais quadradinha, mais pequenininha, R$ 139,90. Não cabe tanta coisa, só o celular aqui mesmo, no cartão. E a alça de correntinha. Olha a preta, que bonita. As pedrinhas pretas também. Camisa dourada, é um bege, né, acetinada. R$ 139,90. Toda no botão. Olha os detalhes. Linda. Dá um efeito maravilhoso.
blusa de paetê preto, uma blusa bem solta, de manguinha. Olha que lindo, os paetês são bem pequenininhos. Ela é soltinha, R$139,90. Macacão com brilhos dourados. Olha o detalhe do tecido, ele é todo caneladinho. Todo brilhoso, transpassado aqui em cima. Embaixo ele é uma pantalona, larguinho na perna, soltinho. Tem elástico na cintura. A forma dele parece ser grande. Esse aqui é um tamanho M e parece ser bem grande, bem largo. Muito bonito, olha o efeito. Decote V, R$219,90. Todo fechadinho atrás. E ele tem esse botãozinho aqui no decote. Lindo! Vestiu ele e tá pronta, perfeita pra arrasar. Tem ele também, o mesmo tecido, uma saia midi. Olha só, pra quem prefere. Essa saia está R$159,90. Ela tem uma fendinha lateral, nas duas laterais. E esse tecido é muito bonito. Brilha muito, olha que lindo. Blusinha com brilho, basiquinha, meia transparente, R$89,90. De manguinha. Tem ela nessa cor aqui mais escura também. Saia midi, que linda, olha isso, gente, olha esse tecido, é um poliéster, é um tecido que brilha, é um vermelho muito bonito, ela é larguinha embaixo, é um poliéster mais geladinho, é pesado o tecido e dá um caimento maravilhoso. Olha esse detalhe aqui em cima, R$159,90. Belíssima, gente, elegante demais. Tem a camisa assim, ó, blusinha assim, soltinha, vermelha, básica, R$139,90. Com essa amarração, decotezinho V, manguinha mais bufante, bem soltinha, tecido leve. E no mesmo tecido da saia tem a blusa para fazer conjunto. Olha que linda essa blusa. Olha isso, gente, o caimento aqui em cima. Ela é franzidinha nas laterais, toda fechadinha, fica um caimento bem bonito, bem diferente. R$99,90 no mesmo tecido, um vermelho chiquérrimo. Aquela calça que eu mostrei pra vocês, branca, tem ela também vermelha, alfaiataria, com esses detalhes, R$179,90. Olha esse vestidinho branquinho, parecendo aquele amarelo que eu mostrei pra vocês. Mesmo modelo, só que esse tem um pontilhado aqui preto, os detalhes, só que ele é todo branquinho, soltinho, lindo, básico, e ele está por, tá sem o valor aqui, eu acho que é o mesmo preço daquele amarelo, né? Tem ele também no preto, todo preto com os detalhezinhos branco, soltinho, lindo. R$159,90. Blusinha em lese, em várias cores desse modelinho aqui, ó, forradinha na frente, poliéster, manguinha abertinha, bem bonita, toda soltinha, R$89,90. Olha esse verde mais neon, tem vermelha, tem branquinha, t-shirt branca. Ai, no meio é um algodão bem gostosinho e a manga é um tecido diferente. E olha os detalhes da manga. Essa aqui está R$99,90. E olha esse macacão vermelho, gente. O material é tipo um jeans, bem diferente, despojado. Olha os laços que ele faz aqui no decote na frente. De alcinha, tem lastex atrás e ele é pantalona embaixo, R$259,90. Vermelho, muito bonito, tecido grosso, um jeans grosso, tem bolsos laterais, lindo, né? Vestidinho branco no lese,
Basiquinho, uma gracinha. Ele é mais curtinho. Manguinha bufante no poliéster. Ai, gente, que fofura. Essa aqui que é a frente dele, ó. Decote mais quadrado. Tem um elástico aqui. Babadinho embaixo. Lindo. Olha os detalhes do tecido. R$159,90. Coloca um saltinho, uma bolsinha dourada. Ou prata, né? Olha, aqui tem a bolsa prata. R$159,90. Que bonita essa bolsa, gente. Uma correntinha. Linda. Tamanho ideal. Está R$159,90. Tem esse outro modelinho aqui, ó. Esse aqui tem dourada também. Esse aqui também deve ter dourada, né? R$99,90. Fofa. Prata. Vestido vermelho na viscose. Midi. Olha o decote. Que profundo. Tem essa abertura aqui na frente. Ele é midi. Tem esse babado embaixo. Lindo, fluido. Maravilhoso, tem lastex aqui nas costas, bem soltinho. Olha só, trama natural, vermelho. Belíssimo, né? Para o Natal, gente. Macacão branco, calça pantalona, bem larga, tá vendo? Bem fluida. Bolsinhos laterais, olha os detalhes. E em cima, ele tem esse decote mais quadrado. Alcinha, olha que bonito, tem essa abertura aqui, tem bolsos atrás no bumbum, lindo, tem zíper todo forrado no poliéster, muito bonito, R$279,90, elegantérrimo, vestidinho com estampa de coração, gente, no tule, é um vestido longo, né? Decote V, manguinha bufante, todo forrado no tule. Embaixo ele é bem solto, bem fluido, com esses babados lindos. Ai, gente, eu super usaria essa estampa. Ele está R$219,90. Que gracinha. Olha que lindo esse conjunto na manequim. Cropped e saia midi no lese, tecido poliéster, forradinho, manga bufante, muito bonito. R$99,90 o cropped, gente. Olha os detalhes do tecido, que graça. E a saia, na verdade é uma saia longa, né? Essa saia aqui em cima é mais justinha e embaixo é bem solta. Bem larguinha, bem fluida, R$159,90. Que gracinha, ficou perfeito. Olha essa blusa vermelha, que elegante, gente. Bem fluida, soltinha. Olha o detalhe da manga, babado, decote V. Tem essa amarração. Linda, linda, linda. E ela está por R$139,90. E tem ela também branca, offzinha. Olha que elegância. Tem um caimento muito bonito. Fica soltinha. Linda, linda, linda. Shortinho branco com aplicação, com pedrinhas. Olha que lindo. R$179,90. Um shortinho mom. Um jeans grosso, muito bom. Olha atrás dele. Pra quem gosta de passar aí o Réveillon de shortinho. Essa opção aqui tá muito lindo. E tem a calça também, gente. Com a mesma aplicação. Olha isso. Que luxo, né? Essa calça. É uma calça reta. Cropped. Atrás dela é assim, ó. R$259,90. Ela é abertinha na perna. É mais larguinha, muito bonita. Mini saia de paetê. Aqui tem bege e tem vermelha. Olha essa vermelha. Ela tem essa fendinha lateral. Bem curtinha, R$119,90.
Vai ficar mais coladinho no corpo. E tem nesse paetê aqui bege também. Bem bonito. R$79,90, ó. Tá na promoção. Bem curtinha. Bem bonitinha pra quem gosta, né? Pra quem usa. Ela tem esse detalhe aqui na lateral, ó. E tem a mini saia assim também, sem paetê, ó. Vermelhinha e branquinha. No crepe. É um tecido... É um tecido que estica, então fica bem justa no corpo. Uma mini saia, bem curtinha. E ela está a R$79,90 também. Tem branquinha assim, ó. Calça, pantalona, acetinada. Várias cores aqui. Olha essa vermelha. Que bonita. Bastante tecido. Bem larga na perna. Olha o detalhe aqui, não tem botão. R$159,90. Que linda! E tem dela preta, verde. Aquele blazer cropped que eu mostrei pra vocês no início, de paetê, prata, tem ele também preto, pra quem gosta. R$239,90. Lindo, brilha muito, muito, muito. Todo forrado, estruturado, bem bonito. Bolsinha verdinha, olha que fofura, bem pequenininha, acho que mal cabe um celular aqui, e ela está por R$119,90, tem nesse tom de rosa também, bem bonito, calça prata, verdinha com a alça dourada, correntinha dourada, tem esse tom, outro tom de verde aqui também, com a alça dourada. Brilho, muito brilho. Olha essas bolsinhas aqui. Prata, com brilho furtacor. R$219,90. Que gracinha, gente. Parece uma boteguinha. Muito fofa, alcinha fina. Tem várias cores, ó. Tem esse laranja. Tem esse aqui de paetê azul. R$199,90. Bem diferente, bem bonita. Tem assim também, ó, de brilhinho, R$259,90. Olha essa aqui, com os paetês grandes. Que diferente. R$239,90. Sandália de salto bloco, prateada. Bem bonita, ela tem um brilho, ó, de amarração aqui na perna. R$119,90. Tem douradinho assim, ó. Linda, dá com tudo, saltinho bloco, está por R$139,90, tem basiquinha assim, ó, só com uma tirinha, o salto bloco um pouco mais alto, tipo Gisele, o modelo, R$139,00, clássica, perfeita, prateada, assim com salto bloco baixinho, bem delicada, essa aqui está... R$119,00. Olha essa dourada, que bonita. Bem diferente. A frente é mais quadradinha. Então esse foi o vídeo de hoje, amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Tentei mostrar o máximo de peças pra vocês. Olha essas blusinhas brilhosas por R$99,00. Que coisa mais linda. Muitas opções para as festas de fim de ano. Então compartilha esse vídeo, deixa o seu like e se inscreve aqui pra não perder nenhum vídeo novo.